すればいいんだろう。お魚だったら釣りすればいいけど。Opa, galera, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo de Dragon Ball Z Kakarot. Estamos no comando aqui do Gohan. Temos que sobreviver durante 6 meses. Então, temos que procurar comida para ele. A gente terá comida para Gohan. Ali, ó. Ali a gente vai encontrar um personagem Yajirobe.若い頃の悟空そっくりだなんや。あいつが言ってた特徴とも合っとるし。ってことは、もしかしておみゃが悟空の息子か。うん、僕孫悟空。それはヤンジロベ、悟空のやつとは腐れ見てなもんだなんや。ピッコロに目つけられるとはおみゃも大変だなんや。 Vamos aprender a caçar com Yajirobe. Tá, beleza. Ele disse que deve ter cervos aqui por perto. Ainda não consegue voar, né? Ou já. Ainda não consegue voar. O cervo a gente pega correndo rápido assim, galera. Se você correr devagar, você não consegue pegar o cervo. Tá, beleza. Olha, tem um cervo ali. Ah, é no B, né? No B. Beleza. Correu, pegou no B. 2. Cadê o terceiro? Correu. Temos 3, pronto. Vamos ir lá com o Yajirobe agora. Já é ali, né? E já pegamos os 3, Yajirobe. Mais alguns meses se passaram desde que Gohan se deparou com Yajirobe. Piccolo, treinando sozinho, percebe algo estranho. Nanda, Saiyajin domo mada kitei nai to iu no ni tsuyoi power o kanjiru. Tashikamete miru ka. Gostou? Deixa o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva agora para você não perder nenhum vídeo de Dragon Ball Z Kakarot. Que tá a playlist desse detonado totalmente excelente, um vídeo de recomendação para você assistir.